queridos, estamos aqui na Nigéria, na cidade aqui da igreja, Remidos de Deus, daquela cidade que nós temos falado aí, que tem 90 mil habitantes, onde tem a igreja, que antes era de 1,5 km por 600 de largura, agora já tem 2 km por 1. Os irmãos são muito receptivos, muito amorosos, têm nos tratado com muito carinho aqui, e amanhã temos uma grande expectativa, onde teremos uma reunião com 5 milhões de pessoas. É um evento de grande impacto. Bem, gente, aqui começa o auditório. Nós estamos passando pela lateral do auditório agora, por 2 quilômetros. Vou adiantar um pouco para ficar melhor. Bom, gente, aqui termina o prédio de 2 km de comprimento. Ainda tem 1 km de largura, é bastante coisa, por isso eu dei uma adiantada, mas é impressionante aqui, realmente. Bem, agora estamos aqui saindo do hotel agora para ir, enfim, à tão esperada reunião com 5 milhões de pessoas, e logo menos a gente vai estar lá no prédio e vamos mostrar tudo para vocês aí. Bem, gente, chegamos aqui no templo e antes até da reunião nós vamos passar por uma reunião de oração com os principais líderes daqui. Nós vamos mostrar para vocês inclusive isso, para depois nós irmos para a reunião oficial com as 5 milhões de pessoas. Ok, pessoal, aqui nós estamos em cima do altar, aqui na Igreja dos Redimidos de Deus. Aqui nós percebemos que é mais de meia hora, já acabou o culto, a reunião, agora é mais de 2 horas da manhã e eles ainda estão aqui adorando, louvando. É algo impressionante, como vocês podem ver, a igreja não tem fim. É aquela igreja de 2 quilômetros de largura por 2 de comprimento. Não tem fim. Cabe mais de 5 milhões de pessoas. É algo impressionante. Aqui você vê os irmãos adorando, orando, louvando. Pessoal no chão. Pessoal orando, buscando a Deus. Precisa ver
que intensidade eles buscam o Senhor aqui nesse lugar. É algo incrível, inacreditável. Somente vocês vendo para entender. Estamos indo agora para o culto de jovens, uma espécie de celebração de jovens daqui da igreja. Dizem que o templo lá cabe em 10 mil pessoas. Vamos conhecer um pouco agora. Praise the Lord! Oh yeah! Aleluia, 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 aleluia. Aqui está, esse é o templo de jovens aqui da igreja. Vamos conhecer um pouco melhor lá dentro.